Estamos ao vivo, meus amigos e minhas amigas, sejam muito bem-vindos e bem-vindas para mais um boletim informativo INSS aqui no nosso canal, com as principais informações para você que é aposentado ou pensionista do Instituto Nacional do Seguro Social. Presta muita atenção nas informações que eu trago aqui hoje. Estou chegando com boas notícias tanto para você que recebe aposentadoria quanto para você que recebe pensão ou BPC-LOAS. Pagamentos Previdenciários do INSS. Bancos anunciam indenização de mais de 10 mil reais para quem recebe benefício do INSS. Nós vamos acompanhar essa informação com todos os detalhes. Uma nova instituição financeira, aliás, anuncia um novo pagamento, né? Paga indenização para a segurada com impacto negativo em seu benefício por conta de uma fraude. E você que é aposentado, você que é pensionista, pode estar passando por isso também e ser ressarcido aí em uma indenização. Um pagamento de mais de 10 mil reais. Presta atenção, eu vou trazer essa informação com todos os detalhes, tá? Esse pagamento já foi confirmado, foi aprovado pela segunda turma do Tribunal Regional Federal da Terceira Região, né? Essa segunda turma então confirmou uma decisão que condenou o INSS e a Caixa Econômica Federal a indenizar o beneficiário do INSS aí com um pagamento de mais de 10 mil reais. Então, com certeza, o assunto que falaremos aqui é muito importante. Você, alguém da sua família podem estar passando pela mesma situação e podem estar recebendo essa indenização por isso que eu estou trazendo essa informação para alertar você que é beneficiário Então você vai entender quem vai poder receber esse pagamento já agora afinal de contas nós já temos beneficiários confirmados que vão estar recebendo essa indenização do INSS e da Caixa Econômica e você vai entender se talvez você vai ter direito ou alguém que você conheça também então vamos começar aqui o nosso boletim informativo eu quero agradecer a presença de todos vocês que estão me acompanhando nesse momento Especialmente você que está participando aqui nos comentários Eu tô vendo que muita gente já está comentando aqui, participando Eu quero mandar um abraço para quem tá aqui ao vivo com a gente Abraço para Maria Aparecida Delfino de Ibiporá, no Paraná Creuza Garcia, sou aposentada e acompanho o canal Um abraço para você e também abraço para o Dalvo Queiroz de Cuiabá, Mato Grosso Obrigado por vocês estarem participando aqui da nossa live, né? Claro quem ainda não comentou, quem ainda não participou não perca tempo, já deixa seu comentário, seu nome, sua cidade, da onde que você está me acompanhando, para a gente se conhecer um pouquinho melhor e na próxima live então eu vou mandar um abraço para quem participar também não esqueça de deixar o seu like aqui nesse vídeo, muito importante você deixar o seu joinha e se inscrever no nosso canal se você quer receber informações todos os dias sobre o INSS sobre o seu benefício, notícias boas como essa que eu vou começar a trazer agora para vocês como eu falei então, nós temos aqui um Novo pagamento, tá? O INSS e os bancos anunciam indenização de mais de 10 mil reais para quem recebe do INSS. Nós vamos acompanhar aqui que a segunda turma do Tribunal Regional Federal da terceira região confirmou uma decisão que condenou o INSS, né? E a Caixa Econômica Federal, como eu trouxe para vocês, a indenizarem. Uma segurada que foi vítima de transferência e saque fraudulento do seu benefício previdenciário. Então nós vamos entender, né, acompanhar como vai funcionar e por que que o banco vai pagar essa indenização. Os danos materiais a serem ressarcidos para essa segurada totalizam R$ 87 mil reais, e a beneficiária também receberá uma indenização por danos morais no valor de 10 mil. Reais. Então é um caso em específico que aconteceu aqui com uma segurada, ela teve o seu benefício fraudulado, tá? criminosos, enfim, acabaram entrando em contato com essa beneficiária, acabaram passando um golpe através da sua conta na Caixa Econômica que foi também obrigada a indenizar essa aposentada. São casos que acontecem em todo o Brasil todos os dias e por isso que se essa beneficiária foi indenizada e recebeu, né, os seus direitos aqui, você que passou por isso também Pode estar recebendo. Então presta muita atenção. Vamos acompanhar aqui esse caso que aconteceu com a beneficiária e entender como ela teve direito a uma bolada de indenização. Põe na tela aí, editor. A fraude iniciou quando uma terceira pessoa, por meio de uma quadrilha, transferiu o benefício previdenciário que pertencia à segurada e efetuou o saque dos valores. A segurada que recebia dois benefícios decidiu não sacar o auxílio por algum tempo para acumular os valores. Porém, em março de 2021, ela recebeu a notícia de que seu benefício havia sido transferido para a Caixa Econômica Federal em Balneário Camboriú a pedido de um representante legal, mas sem o seu consentimento. E como a beneficiária sabia, né, que não possuía nenhum representante legal, ela já percebeu que aquilo ali uh, é, se tratava de uma fraude. Então, a segurada agiu prontamente e, dessa forma, ela solicitou a exclusão da procuradora autorizada e registrou também um boletim de ocorrência, no entanto não conseguiu recuperar o benefício previdenciário dela e com isso então ela decidiu buscar justiça por meio do judiciário, foi aí em primeira instância a terceira vara federal de São Bernardo do Campo reconheceu a responsabilidade de tanto do banco né, quanto da autarquia previdenciária e determinou o ressarcimento dos danos materiais e o pagamento também de danos morais a essa beneficiária Então o banco paga indenização sobre o INSS, a decisão que foi confirmada pelo Tribunal Regional Federal da Terceira Região. Após essa decisão, então, que nós tivemos aqui, a Caixa e o INSS recorreram ao TRF-3. Contudo, ao analisar os recursos, o desembargador federal Cotring Guimarães, relator do processo, reafirmou a fundamentação da sentença. Ele enfatizou a comprovação da responsabilidade da Caixa com base no Código de Defesa do Consumidor e a responsabilidade também objetiva do INSS conforme a Constituição Federal. Então, nós vamos acompanhar aqui a finalização desse tema e, posterior a isso, então, eu vou trazer aqui uma explicação para você que já passou por algum caso parecido. Põe na tela. O Tribunal, então, considerou que havia uma conexão evidente entre a atuação da Caixa, que transferiu o pagamento do benefício à agência, sem a devida documentação ou autorização da Segurar, e os danos causados pelos saques contínuos realizados por terceiros não autorizados durante mais de dois anos. Assim, a decisão final ratificou a responsabilidade conjunta do INSS e da Caixa pelo dano ocorrido à segurada devido à fraude e saque indevido do seu benefício previdenciário, resultando em indenização de mais de 10 mil reais para a beneficiária. Então o caso pessoal em específico o que nós temos aqui é de uma segurada e como a gente acompanhou lá de São Paulo recebia benefício, benefícios previdenciários do INSS e desde 2018 essa segurada aí ela não sacava os valores da sua conta né do seu pagamento mensal do INSS porque ela deixava na conta para ir acumulando acumulando ela não precisava daquele dinheiro né daquele saldo então ela podia deixar aquele dinheiro parado enquanto ia acumulando uma pessoa sua fraudulenta, né, criminosa, acabou entrando em contato com a caixa com os dados da segurada Transferiu todos os valores, então, desse benefício da aposentada que estava lá para acumular dinheiro, né? Transferiu para a Caixa Econômica Federal, se passando, né, por uma representante legal sem o consentimento da segurada. Enfim, uh, que após todo esse transtorno, foi que a Caixa resolveu entrar em contato com a segurada, falando, né, que isso havia acontecido. E ela, então, sabia que não tinha nenhuma representante legal, já percebeu na hora que se tratava de um golpe. E aí entrou na justiça. Né, buscou justiça por meio do judiciário que uh, decidiu favorável né, a situação para essa segurada. Então o banco devolveu né, 87 mil reais que era o valor equivalente ao que a segurada estava guardando né, da sua aposentadoria mensal e também devolveu aí 10 mil reais como danos morais por a aposentada ter passado por toda essa situação constrangedora. Eu tenho certeza que muitos aposentados, muitos pensionistas que acompanham o nosso canal já passaram por essa situação e acabaram muitas vezes até perdendo tudo, ou se conseguiram recuperar, recuperaram apenas o dinheiro e não tiveram direito a nenhuma indenização. Por isso que eu trago informações aqui para você. Você que é aposentado, você que é pensionista, busque saber os seus direitos. Muitos beneficiários que você conhece também podem estar passando por isso, por isso que é importante eu trazer essas informações. Salientar aqui que, se você está passando por isso, você pode buscar os seus direitos através da justiça, receber todo o seu pagamento previdenciário e também receber indenização por danos morais. Comenta aqui se você vai compartilhar esse vídeo com alguém da sua família ou com algum amigo seu que recebe benefício previdenciário para ajudar essa pessoa caso algum dia. Isso vem acontecer com ela. Deixa aqui embaixo nos comentários a sua opinião. Uma live um pouquinho diferente, né? um pouquinho uh, além do que eu trago aqui, que são informações diárias né? do dia a dia sobre o NSS. Que eu trouxe um caso em específico, realmente para ajudar você que é beneficiário que já passou por alguma situação parecida ou que está passando neste momento. Comenta aqui então o que você achou do nosso boletim informativo. Eu agradeço muito a presença de cada um de vocês. Um grande beijo, um abraço e tchau, tchau.